trator. Vamos pagar duas ou três? Todo, pra todo, pra todo. Pra todo jogo, e pra todo jogo. Que bom, deixa comer, recua pra trás. Deixa comer, recua pra trás. Fecha aqui em cima. Aí tu fecha a zaga. Aqui, fecha aqui, deixa comer. Será que batou, hein? Não perde não, filho. Não, senhor, não perde. Então joga bem, Macau. Bota pra trás. Deixa ele vir. Eu não tenho mais jogada. Deixa ele vir, não passa dali. Segundo só dele. Claro, adianta correr tu no tempo dele, mandei jogar agora. Não, vou programar, é, eu tenho muita mãe, pelo menos como eles vão ver, dona. É jogador, dá pra dar duas bolas, dá pra dar duas pichas pra mim. Deve gravar com o nego feio dele, parece um macaco, que eu não com o nego. Grava com o nego feio dele, parece um tripô. E briga. E pra tua, no meio? Paga no meio das duas? Eu sou carioca, eu sou esportista, hein? Tá certo. Fui ver o jogo do Grêmio ontem, só pode dizer pra mim que eu fui secar. Não. Foi pra sempre o Grêmio. Mas vem aí pra jogar. Pra jogar e pra conhecimento, né? E todo mundo se conhece? 99% se conhece, porque é o pessoal que...